Já tô local. Essa família é muito unida. Vem bolinha, vem, vem bolinha. E também muito oriçada. Tá fazendo o que aí? Ai, o arroz vai queimar, Jesus. É, ali vai. É, galera, não é por nada não, mas eu acho que... Tem que pisar. Terça tudo, ó. Tudo. Pra qual lado? Aqui, ó. Assim? Não. Terça tudo. Assim? Tudo, se eu puder. Sobe. Agora vem de ré. Não é um pé de cabo que tá aí atrás, não, né? Vem aqui que nós vamos jogar dentro da carriola ali, ó. Vem embora. Vai. Vai. Direito. Eu não posso atropelar a carriola. Mas tá bom. Quer saber de cocô? Quer não, saber não, vai pra frente franca. Agora. Vai pra frente, senão vai ter pinto no canteiro aqui. Eu falei que era pra ter parado. Agora não vai mais, agora não já. Você é doido. Agora deixa aí mesmo. Vai mais? Não. Não vai, não vai. Vai. Que... Oi! Eu preciso ir lá ver o arroz, tá? Tá, daqui. Ah, pá! Ó,
Nossa, mas o sol judia, hein? Eita, pega aí sim, hein? Mas também como que vai, não, mozinho? Olha o peso que tá isso aí. Quer dizer, era pra vir mais pra baixo ainda. Era pra descarregar aqui. Aqui. Era pra descarregar aqui, gente. Mas descarregou aqui. Nossa, mas como é bom, não? Como é bom ver esse monte de esterco. Ô, céus, as plantinhas que eu plantei, tá tudo murchinha. Bosta, né? Ó, deixa eu te virar. Ah, você tirou a bosta mole? Ah, que bom. Isso é uma benção, mozinho. Aquela lá que tá patinando, nas duas tá, viu, mozinho? Sei não. Essa aqui, ó, tá patinando. Ai, valou ali mesmo, amorzinho. Eu não tenho força pra puxar. Agora é pra sair, né? Ahô!
daí pra cima agora é moleza, mozinho? Já era. Então já era.